Ei, Igor, volta, Igor, volta, Igor, volta. A gente tem que dar a volta no quarteirão. O que foi, Inês? Tá vendo, filha? Acho que tem uma pessoa que olhou e se escondeu ali naquela árvore. Tá voltando mesmo, tá voltando. Vamos ficar escondido aqui. Tome ali, homem, homem ali. Ei, ei, o cara tá se aproximando, mas o cara tá se aproximando. Nildo, devagar, Nildo. Não precisa da velocidade toda. Meu Deus do céu! Nildo caiu. Vale a porta aberta. Calma, Gabriel, calma. Olha isso, gente. Vocês viram, né? O relógio está marcando 3 horas da manhã. E sabe o que a gente vai fazer nesse horário, às 3 horas da manhã? Andar de bicicleta. Gente, mas sabe quem lançou esse desafio pra gente? O senhor Gabrielzinho. Eu acho que ele tá assistindo muitos vídeos, né, pessoal? Porque ultimamente tá aparecendo muitos vídeos, né, de muitas coisas às 3 horas da manhã. Aí o que acontece? Ele fez esse desafio pra gente e a gente não ia ficar por fora disso, né? Então vamos nós. Papai já tá lá na rua, né? Desafio a gente desistir, né, mãe? Não pode desistir. Não pode desistir desafio. Vamos lá, né? Papai tá lá na rua, tá vendo lá. Ele vai ser pesadão, né, Gabriel? É. Tá. Tá ali as duas bicicletas, tá? Essa bicicleta aqui é a do Gabrielzinho. Já gente, ele está fazendo esse desafio porque ele ganhou essa bicicleta nova. O Nildo ficou com essa missão de olhar a rua, realmente, né? Então, se ele viu alguma coisa. Porque já está muito tarde, 3 horas da manhã. Ô, Nildo, mas o Gabrielzinho. Não custa nada. Gabrielzinho, presta atenção. Amanhã a gente anda na bicicleta, tá bom? Não, papai. Então, se vocês não passarem, eu não vou mais confiar em vocês. Olha isso, gente. O Gabriel tá dizendo que a gente não participa do desafio e não vai mais confiar na gente. Olha isso. Então vamos dar outra olhadinha na rua. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Gente, olha aí, ó. Passou um carro agora, tu viu aí, né? Vamos lá. Eu acho que a rua aqui em casa, depois de meia-noite, né? Fica bem deserta, assim como muitos. Também, que não é um condomínio fechado, né? É um condomínio bem aberto. Olha só a situação dessa rua, gente. Não tem ninguém. Pessoal, pessoal, tiro o print. A porta vai fechar. Calma. Eu tô com a chave no bolso. Vamos dar uma rodadinha aqui, nós três. Vem, vem, vem. Jura? Vai, vira, vira. 3, 2, 1 e... Ó. Alguém, não é possível que tenha alguém acordado nessa hora, né? É verdade. Hora, presta atenção, eu vou só dar uma olhada, porque eu acho que tem uma das bicicletas que está com pneu murcho. Ixi, viu? Então tenho que carregar, tenho que encher o pneu da bicicleta, tá bom? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, vamos entrando, daqui a pouco a gente volta pra rua de novo. Só que eu vou dar uma conferida nos pneus da bicicleta. Eu acho que é essa aqui, ó. Tá um pouco murcho, ó. Eu vou pegar. Ah, olha aqui, gente. Deixa eu mostrar pra vocês direitinho a bicicleta do Gabriel. O Gabriel completou 6 aninhos e ganhou de presente uma bicicleta. Eu vou ter que usar a bicicleta do papai, porque a minha mãe deixa lá no Tchernobyl, né? Isso mesmo. A bicicleta do Igor tá lá na casa da família Pontes, lá no condomínio. O Igor gosta da essa que é do papai. Cuidado, filho, pra não bater no portão. Olha aí, papai. Gente, e outra, ó, deixa eu falar outra coisa pra vocês. A gente só aceitou mais esse desafio porque os meninos já estão de férias. E aí? É. Sabe quantos dias, mamãe? 30. 30 dias. Aí amanhã pode acordar um pouquinho mais tarde. Eita, papai. Não, almoço da mão tá dando certo, gente, ó. Calma, Gabriel. Papai tá tentando. Olha, se não der certo na bicicleta do papai, pelo menos com você, a gente vai te acompanhar. Tá dando certo? Tá bom, né? Vai ficar pneu do bicicleta do papai. Às 3 horas da manhã, né? Pronto, vai, vai, Gabrielzinho, certo? Abre aqui o portão. Pera aí, deixa eu ir abrir o portão. Abre, espera. Quando eu estava aí sozinho. Eu queria a bicicleta. Eu queria a
rodinhas, né? Essa aqui, ó. Desce aqui pra passar aqui, que é muito peso lá, tá? Pessoal. Não dá não. Eu ia falar, certo? Porque a rua tá deserta e eu vi uma pessoa estranha passando pra lá, certo? Tomara que ela não volte, certo? Eu falei com o vigia pra ele vir aqui, mas ele não veio. Like nesse vídeo, porque o que a gente tá fazendo aqui, viu? É verdade, gente. Muito like mesmo. E até agora eu tô aguardando o vigia, né? Que a gente paga, certo? Que eu pipo ele vim e ele não chegou ainda. Até agora não passou nenhum. Eu vou fechar a porta. Opa, os cachorros estão latindo. Fechei a porta. Vai, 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 vai. É bom, Gabriel, que tu vai aprender a andar de bicicleta. Eita! Igor, você não pode ir pra muito longe. Gabriel vai andar de bicicleta e logo às 3 horas da manhã. Vai. É muita coragem, vai, Gabriel. Força, força. Igor, vai estar conseguindo. Espera, Igor. Nós somos aventureiros. E o Igor foi, ó. E aqui não queria vir, ó. E o Igor já vem mais pra lá. Vamos, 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 vamos. Vai, cuidado. Cuidado, não vai pra longe, viu? Tá vendo? Boa, né? É um dedão. Ah, pai, quando tu tá lá. Que foi, Inês? Tá vendo, filha? Foi a impressão minha, mas eu acho que tem uma pessoa que olhou e se escondeu dentro daquela árvore. Foi? Então vamos mais pra frente, vamos, vamos, vamos. Vem, vem, vem pra cá, vem pra cá. Porque não dá tempo de voltar pra casa, não, Inês. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, tudo bom? Ainda bem que tem gente conhecida na rua ainda, gente. A Inês tá só vendo. Tendo coisas, coisas da imaginação dela. Vamos, filho, vamos pra cima. Viu? Eu acho melhor voltar, vem, Igor. Tu acha melhor voltar? Eu acho melhor sim. Eu vou ficar andando tudo. Vai, mas se tu tá vendo a pessoa lá, filha, a gente tem que dar a volta aí no quarteirão, filha. Ei, Igor, volta aí, volta aí, volta. Quanto mais distante. A gente tem que dar a volta no quarteirão. Hã? Vamos subindo, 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 subindo. Vai passando, passa. A gente vai continuar. Eu acho que é. De novo, Nildo. Aí, Naísa, para disso. Vamos, vamos, pra frente, vamos pra frente, vamos, vamos. Tenho certeza que... Deixa o Gabrielzinho sozinho. Para de ver com essa coisa da tua imaginação, filha. É, né, Nildo? Vai, deixa eu filmar, deixa, filma um pouquinho aqui, certo? E deixa eu andar com meu filho também, vamos lá. Vai. Volta, Igor. Cadê o Igor? Sumiu da minha vista. Volta, Igor, volta. Vamos voltar, vamos voltar. Calma, calma, calma. Cadê? Tá voltando mesmo, tá voltando. Vamos ficar escondido aqui. Tome ali, ó. Homem ali, pai. Vamos voltar, vamos pra casa. Ó, Gabriel, nós já cumprimos o desafio. Nós já cumprimos o desafio, tá, filho? Tá ficando muito tarde, tá ficando bem esquisito. Vai sair, vai sair. Vamos, vamos. Oh, gente do céu, o desafio foi cumprido, né? Vamos voltar. Gente, é porque tem um carro parado lá, ó, né? Tá um assim meio complicado, né? Vai devagar pra não cair, viu? E a bicicleta tá uma suada na rua, viu? Ei, ei, o carro tá se aproximando, mas o carro tá se aproximando, ó. Igor, volta, dá o retorno. Parou. Outro carro aí. Outro carro. Muito cuidado nessa hora. Mas isso mesmo, né? Mas é Uber. Naísa, estou muito cansado, viu? Mas eu acho que também é só coisa da nossa imaginação. Os carros estão tudo parados lá, ó. O carro que tava parado lá entrou à esquerda. Uhum, eu sei que foi o primeiro a fugir e pedalar. Como é que é a chave? Agora eu vou dar uma voltinha de bicicleta. 3 horas da manhã, pra dizer que eu não dei. Vai. Vamos aí, filho. Agora isso é minha vez. E pior que não tem nem como perder o papai de vista, né? Eu vou deixar o portão aberto, certo? Qualquer coisinha a gente. Portão aberto. Calma. Agora deixa. Fala, filho. Quer ir comigo? Vamos. Ei, mas o carro ali, ó, tá dobrando ali, ó. Tá voltando. Eu acho melhor o sono ir não, papai. Eu acho que era o Uber, bebê. Só deixar alguém ali. Será? Pronto. O Gabriel quer dar uma voltinha comigo também, filho. Tá bom? Só mais na tela aí, volta. Mãe, filma aqui que eu vou levar o Gabriel. Quando eu vou te ajudar, tu disse que solta. Quando eu solto, ele quer ajuda. Mãe.
Deixa eu ajudar o Gabriel. Vai. Filma aqui, filma aqui. Vai. Papai já vai longe, olha aí. Papai é corajoso também, viu? Mas tá fazendo a curva. Cuidado, hein? Cuidado. Ai, meu Deus do céu. Cuidado, Nildo. Um lá, outro aqui. E a rua continua deserta. Claro, porque esse horário ninguém vai estar na rua, só a gente mesmo, pra cumprir o desafio do Gabriel. Nildo, devagar, Nildo. Não precisa da velocidade toda. Meu Deus do céu. Nildo caiu. Vale a porta aberta. Calma, Gabriel, calma. Machucou, Nildo. Meu Deus. Quebrou a chinela. Se machucou. Tá bom, né? Chega, né? É, Nildo, hora dessa ele leva a queda. Vamos, vamos, vamos. Só pagar esse mico, acho que 3 horas da manhã, foi? Só pagar esse mico, foi, filha, foi? Só pagar mico mesmo. Vamos entrar, o Gabriel tá nervoso. Gabriel tá nervoso, Nildo também. Vamos entrar, guarda a bicicleta, guarda as bicicletas. Olha, Gabriel, agora tu vem me dizer que a gente não tem coragem, viu? Até demais, ainda levou a queda. Cansou, filho? Caiu. Ei, você tá trolando a gente, viu? Ai, que susto, pessoal. É, mais desafio cumprido. Se vocês gostaram do nosso desafio e querem mais desafio no nosso canal, deixa like, deixa bastante ideia, porque essa ideia de desafio foi do Gabriel. Mas se vocês gostarem de vídeo de desafio, deixa aí bastante ideia e deixa o like. De vídeo de 3 horas da manhã, que eu sei que vocês gostam muito. Ai, meu Deus. O que é que tu acha, Nildo? Ah, eu saí assim. Eu acho que o Nildo tá todo dolorido. Eu saí, eu vou machucar, mas sim, né? Valeu pelo desafio, gente. Gostei, gostei também. Importante, ei, pessoal. Importante aí, né, pessoal? Importante. É, a gente arriscou, mas deu certo, né? Então foi isso, pessoal. Dá tchau pro pessoal, Gabrielzinho. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tranca esse portão.